close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Regina. Eu sou o Roberto. Nós somos aqui do Recanto da Rê. Fiquem à vontade para interagir, compartilhar os nossos vídeos, tá? E não esqueçam de deixar o like, tá, gente? Então vamos lá a mais um vídeo? O sol rompendo o céu, a vida começa, os pássaros dançam na manhã com pressa, cactos como guardiões do chão rachado. Lá na pequena chácara o amor é sagrado. No sertão a natureza é quem domina, entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega como um farol divino. Deus abençoa esse chão nordestino. A família reunida em volta da mesa abraça o carinho, sente a riqueza. O chapéu de palha, a roça bem cuidada. No sertão a vida é simples. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, hoje é sábado e nós viemos para dormir, tá? Não é a primeira vez que a gente dorme aqui, mas é que eu vou gravar para vocês, tá certo? Marido já está ali, gente, dando continuidade no redário, tá na parte de madeiramento, né? Para ver se amanhã, no domingo, muito cedo, ele coloca as telhas, tá? Aí amanhã, provavelmente, meu sogro virá. Eu não sei se o primo dele, Robson, também vai vir. Eu ainda não sei, né? Ficou as coisas meio incertas por aqui. Mas eu sei que hoje ele vai ver se finaliza o madeiramento. Aí à noite, gente, como já chegamos agora, o sábado, já à tarde, à noite eu quero montar ali uma mesinha, colocar uns friozinhos, colocar um vinhozinho, um queijinho, montar uma taubazinha pra gente ficar ali, né? E se curtir um pouquinho, porque é muito trabalhoso, a gente sabe que essas obras já muito trabalho, o marido fica bem cansado, e eu gosto de estar organizando um jantarzinho, alguma coisa, para ele dar aquela relaxada, né? Então, o que for acontecendo por aqui, eu vou compartilhando com vocês. Vou compartilhar também, gente, uma lareirazinha de mesa, feita com uma pecinha de barro pequena, tá? No estilo daquela minha lareira de panela de barro, só que é uma pequenininha. Então vou estar compartilhando com vocês todo o processo e tudo o que for acontecendo hoje no nosso sábado e amanhã no nosso domingo, tá? Então já estou ali organizando já a parte de dentro, né, do quiosque. Organizei já quase tudo, a despensa, e tá tudo já, quase tudo ok, mas daqui a pouquinho eu mostro tudo a vocês, tá bom? Então bora lá, mais um vídeo, sejam todos bem-vindos, bora lá? Olha pessoal, acabamos de chegar, que coisa linda, minha flor do deserto, olha que perfeito. A Maria já tá tirando ali as coisas para organizar. Olha que linda, meu Deus, que charme da mamãe. Olha o charme da mamãe, perfeição. Linda, né, gente? Agora eu vou ali ajudar marido organizar as coisas. Olha pessoal, eu amo mostrar a vocês aqui à frente o nosso portão, a nossa casinha dos correios com o comedouro dos pássaros. Gente, eu trouxe novamente
Mais um cactozinho desse que eu trouxe da minha sogra. Ela me deu 2 flores do deserto. Depois eu vou estar mostrando a vocês. Que eu quero plantar ali na frente do quiosque, junto das outras 4, né? Dessa vez, gente, eu trouxe assim, ó, com vários raminhos para fazer peso, né? Para que ele não caia, né? Porque da outra vez o vento deu e ele caiu. Ó, mas tá aqui, tá ficando lindinho assim, ó. Elas como já estão grandes, isso aqui, ó. Que um dia tá tudo fechadinho, né? Olha isso. Aí amanhã é domingo, gente, eu pretendo limpar aquela parte ali, ó. Porque temos a moldura aqui, ó. Aí essa parte aqui tá bem cheia de mato. Quero ver se eu limpo ali em frente à moldura. Marido meu cuidando das coisas dele ali, ó. E eu vou já finalizar as minhas coisas lá dentro, organizar. Que eu quero mais tarde ao sol. Daqui a pouco chega o finalzinho da tarde, né, gente? Pôr do sol. Aí eu quero organizar as coisas ali dentro, para mais tarde a gente ficar ali na varanda, mesmo sem Roberto vai finalizar o madeiramento hoje, mesmo sem o telhado, mas dá pra gente ficar ali, né? Curtir ali um pouquinho, escutar uma música, conversar. E hoje aqui tá bem tranquilo, gente, bem tranquilo mesmo, graças a Deus. Que nossa rua é bem calma. Ali tá a pista, né? Logo mais, assim, ficou tão bom, gente, nosso caminho aqui, ó. Nossa rua ficou muito bom o acesso. Muito bom mesmo. Então é isso, meu povo. Vou cuidar, que já tá ficando finalzinho de tarde. E eu tenho muita coisa para organizar, tá? E amanhã também, que amanhã é dia de luta, viu? Vou aproveitar hoje para organizar só lá dentro do quiosque, né? Arrumar a caminha, terminar de organizar a despensa, essas coisinhas, sabe? E é isso, meu povo. E eu vou já mostrar a vocês ali a moldura, como é que ela está, tá certo? Mas aqui é minha caixinha, coisa linda. Então bora lá ver a moldura. Tá cheia de florzinha, aquelas florzinhas que eu tanto amo, gente. Eu acho linda. Olha, pessoal, nossa moldura tá assim. Que eu digo a vocês, toda a vida que eu venho, ó, à tarde fica esse tapete, meu Deus. Coisa mais linda, gente, esse tapete. Coloquei até umas mais pra cá, outras mudinhas. Mas aqui tá assim. Aqui, gente, eu coloquei aqueles 2 vasinhos decorativos que eu fiz de chita, com palitos de picolé. E coloquei aqueles... eu adoro esse raminho. Ele faz um efeito tão bacana, tão rústico, né? Tirei ali. Ficou bem bonitinho. Ficou bem lindo. Daqui a pouco eu vou estar fazendo os meus registros aqui, porque eu gosto, viu, gente? Aí o que acontece? Como amanhã é domingo, eu quero limpar os matos aqui ao redor, né? Os daqui mais à frente também. Dá uma organizada aqui próxima à moldura, né? Como nós vamos dormir hoje. Então a gente amanhecendo o dia aqui, gente, já fica bem mais fácil mesmo. Marido tá ali, ó. Hoje nós vamos secar a piscina, viu? Depois eu vou mostrar a vocês lá. Mas nós também queremos secar a nossa piscina. Porque, gente, eu não quero deixar ela mais ali. Eu quero colocar ela mais próxima ao redário, né? Quando a próxima vez que for encher. Que ali é aquele meu cantinho do decorar. Vocês sabem que eu amo decorar. Então já é da minha natureza. Tudo eu gosto de decorar, gente. Tudo. Então, aquele cantinho ali tá me fazendo falta já. E também quando o Rafael vem para brincar mais as crianças, para colocar, para jogar bola, tem os espinhos, né? Os meus cactos, né? Então não tem como ela brincar ali. Então vou secar a piscina para próxima vez colocar lá próximo ao redário. Então é isso, meu povo. Só atualizações a vocês. Olha, pessoal, para fazer a lareira de mesa que eu quero fazer, pequena, eu vou colocar essa base. Aí eu tenho essa cubinha aqui, ó, de barro. Coloco assim em cima, dá um charme. E essa menor. Aí eu vou colocar a brita, tá? Coloco assim, coloco o fogareiro assim, ó. Vai ficar bem lindinho. Bem simples, né? Mas vai ficar bem lindinho. Eu vou estar utilizando essa mesinha, que ela é pequena, né? Mas aí eu vou colocar, trouxe a minha adega de vinho, aquela que eu uso na mesa. Vou colocar a tauba por aqui assim. E essa lareira rústica, né? Feito com uma peça de barro. Então vou fazer todo o processo e vou mostrar a vocês, tá certo?
Olha, pessoal, a brita que nós temos é essa. Ela é bem grosseirona, mas vai servir, né? Vou tentar pegar as menores, ó. Porque eu não trouxe da branca, né? Então eu vou utilizar essa daqui mesmo. Só colocar algumas menores. Evitar estar pegando as maiores. Porque as menores dão um efeito bem melhor, né? Acho que vai ficar bem lindinha. E nem vai precisar de muito, né? Porque como o depósitozinho ele é pequeno, então eu vou só catando aqui, ó. Procurar as menores. Olha, pessoal, essa daqui eu acho que já é o suficiente, né? Porque o depósito lá é pequeno. Então agora nós vamos só montar. Agora, pessoal, vamos montar a nossa lareira de mesa. Vou colocar as pedrinhas. E vou arrumando assim. Para poder colocar essa daqui, tá? Vou tirar só mais um pouquinho. Deixa eu ver se já dá certo. Agora já deu. Olha, bem simples, ó. Coloca as pedras embaixo e coloca assim. Aí agora a gente vai só completando nas laterais. Bem simples de fazer. Só não é para deixar essa parte encostando, né? Porque tem que ficar igual assim. Vou pegar mais brita, não deu. Colocar mais britas aqui, ó. Ficou assim. Acrescentando mais um pouquinho de brita, já finaliza. Vou pegar ali pra gente finalizar. Olha, a gente trouxe mais. Falta bem pouquinho. Bem pouquinho mesmo. Com a branquinha é porque dá um efeito, fica mais bonito, né? Mas é bem simples de fazer. Só colocar o álcool com um pouco de carvão. E já fica uma lareira de mesa linda. Para compor aí, aproveitar. E aqui, gente, as noites são frias, tá? O dia é bem quente, como eu já vi falar. Mas as noites são bem frias. E terminamos. Olha que lindo, vou mostrar pra vocês de bem pertinho. Olha isso. Colocou o fogo, perfeito. Legal, né, gente? Ó, coloquei nessa base que o marido fez pra mim, que eu acho que ainda fica mais charmosa. Porque dá uma altura, né? Então vai ficar bem legal a nossa mesinha de hoje. Bem aconchegante. Vou mostrar pra vocês de bem pertinho. Olha, pessoal, de bem pertinho como é que fica. Olha como ela fica linda. Bem simples, né? Pra você estar colocando na mesa. Olha que bacana. Gostei bastante do efeito. Então quero estar utilizando hoje à noite. Que a noite é um pouquinho fria. Traz aquele aconchego à mesa, né? Então é uma peça bem simples, ó. Um potezinho de barro que eu tenho. Esse pequenininho foi Ceia que me deu. Aí como ficou lindo, né? Achei que ficou bem legal. Vou colocar uns carvões e o álcool. Ó. E essa peça de baixo fez todo o efeito, né? Porque se eu colocar assim também fica bonita. Mas com essa peça de madeira que o marido fez pra mim, trouxe todo um charme, né? Trouxe todo um efeito à nossa mesa. Eita, meu povo, o sol tá ali lindo e radiante. Daqui um pouquinho, ó, chega o finalzinho da tarde. Para iniciar a nossa noite, que eu quero montar uma mesinha bem aconchegante pra gente. Olha que lindo que tá o céu hoje. Que perfeição. A lua chega como um farol divino. Deus abençoa esse chão nordestino.
A família reunida em volta da mesa abraça o carinho, sente a riqueza. O chapéu de palha, a roça bem cuidada. No sertão a vida é simples, mas encantada. No sertão a natureza é quem domina. Entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega como um farol divino. Olha, pessoal, já é noite por aqui. Gente, aqui na nossa janela eu coloquei esse quadro em cima, porque ali naquele espaço que eu decoro tá a piscina, né? Aí coloquei aqui a minha jiboia, coloquei essa outra plantinha que eu não sei o nome. E aqui tá assim, ó, a minha cama. Coloquei esse tapete, as almofadas. Roberto vai dormir na rede, tem até armador aqui, ó, que é a rede dele, tá? Meu travesseiro, coloquei essa almofada aqui. Sempre trago esse ventilador, gente, porque durante o dia faz muito calor. Aí aqui estamos assim, ó, no nosso quarto, né? Fica um clima bem gostosinho, que entra um ventinho, que tá a despensa, semi-organizada, caixa organizadora, trouxe a água, tá ali a garrafa de café. Aqui tem um pão recheado que eu fiz. Daqui a pouquinho eu vou estar mostrando todos os detalhes a vocês, né? Eu fiz esse pão. Olha. Aí eu vou estar montando uma taubazinha pra gente colocar ali, colocar minha adega que eu trouxe, tá ali, ó. Então as coisas por aqui estão assim, gente, ó. Tá? E eu adorei esse espaço que o Roberto fez. Ainda não comprei, gente. Ainda não tive a possibilidade de ir ao centro comprar os portas-condimentos, né? Que esse dia está bem corrido pra mim. Pronto. A casinha dentro tá assim, bem organizadinha. Essa minha jiboia tá muito linda, né, gente? Muito linda. E a noite tá assim aqui. O marido ali na luta dele, organizando as coisas. Nossa lareira de mesa tá ali. E é isso, meu povo. Agora eu vou organizar as coisas por aqui, pra daqui a pouquinho tá montando, né? Tábua de frios, organizando por ali. Roberto tomar um banho e a gente aproveitar essa noite. E aí, vocês gostaram da minha organização aqui dentro? Tá tão bonitinho, né, gente? Tá muito lindinho. E agora eu já vou organizar por aqui pra montar a tábua de frios, tá certo? Eu vou mostrar todos os detalhes a vocês. Olha, pessoal, acabei de desenformar o nosso pão, tá? Um pão pequeno. Aí eu vou estar cortando, gente, assim, as fatias, né? Mas eu vou deixar assim, cortado só duas, né? Porque eu vou estar servindo a outra peça, né? A tábua com os frios, né? Então eu vou estar servindo assim. Ó. Aquela porra chegando? Ah, o pessoal chegaram, hein? Os vizinhos de frente. Que nojo. Como é que fica o pão recheado? Esse é com calabresa e queijo. Então fica assim. Eu vou deixar assim, ó. Só duas fatiazinhas mesmo, sabe? Pra ficar mais decorativo, né? Aí eu vou colocar só um raminho de manjericão, que eu tirei ele do meu próprio pezinho, né, gente? E vou decorar. Eu vou deixar assim. Acho que eu vou cortar mais um, acho que fica mais arrumadinho, não? O que vocês acham? Vou cortar mais um. Aí ficam 3. O pessoal de frente sempre vem, gente. Quando a gente vem dormir, eles também vêm. Tinha falado até com ela. E a gente ia vir hoje, mas só à tarde. Aí, mais tarde, o pessoal vem pra cá também, né? Muitas vezes eles vêm e ficam aqui com a gente um pedaço. Ó. Aí ficou assim. Esse é o nosso pão. Aquela massa básica que eu sempre gosto de fazer, recheado com calabresa, tá? Agora eu vou separar aqui os recursos, gente, pra gente
montar a nossa pecinha, né? Eu quero também estar fazendo um fundizinho de chocolate, que eu acho que é muito gostoso. Mas eu vou fazer assim, a proposta é na mesma tábua, tá? Então, vou servir tanto queijo, como fundi, chocolate, as coisas tudo junto. Tá certo? Para não ocupar muito espaço e a mesa pequena, né? Então, eu monto uma mesa só, uma tábua só, acho que vai ficar bem legal, né? E uso a nossa adega de vinho, que tá aqui. Deixa eu pegar a nossa adegazinha de mesa que eu trouxe, ó. Vai ficar um charme, né? Então, agora eu vou só organizar aqui algumas coisas, aí eu volto com você. Olha, pessoal, já separei as coisas que eu vou utilizar, tá? Já tenho mostrado a vocês o nosso pão. Eu trouxe até esse meu aparelhozinho de fundir, que eu adoro. Então, vou estar fazendo, derretendo chocolate meio amargo e um chocolate ao leite, tá? Aqui, gente, eu vou estar colocando esses bolinhos. Então, eu vou cortar. Trouxe vários bolinhos assim, ó. Então, eu vou cortar que eu adoro com chocolate. Trouxe também. Eu fiz o pão, né, gente? Eu fiz esse menorzinho, ó. Tá? Formatinho de trança. E fiz assim uma panelinha, porque aqui eu vou colocar um fundi de queijo. Olha isso. Aqui é minha panelinha. Colocar fundi de queijo. Trouxe até aqui, ó. Pra já preparadinho só para derreter. Ó. Então, vou estar servindo aqui também, tá certo? Trouxe também amendoins para estar montando. Trouxe o queijo. Trouxe aqui também já assim fatiadinho, que fica bem mais prático. Minha mão está limpa, tá? Então, fica bem mais prático assim, ó. Eu já cortei. Vou só decorar daqui a pouco. Trouxe também uvas, né? Tanto verde como da vermelha. E é isso. Aí, gente, eu vou só organizar aqui, porque depois eu vou só estar decorando, né? Toda a minha base. Então, uma dessas vasilhas eu vou colocar o bolinho e a outra eu vou colocar o amendoim, tá certo? Então, vou montar assim, misturado, tudo junto. Levo o pão também, vou levar o vinho, vai ser muito bem agradável. O marido já tá terminando de organizar as coisas ali. Agora tá pegando umas madeiras que estavam ali, tá? O pessoal de frente não vão ficar, eles vêm só entregar, deixar umas coisas aí. Só, talvez venham só amanhã. Hoje veio só deixar o material. Então vai ser só o marido mesmo. O pessoal não vai aparecer. Mas tá bem gostoso. Então bora lá. Agora eu vou deixar aqui só semi-organizado, né? Vou cortar o bolinho. E já vou deixando aqui. Chocolate eu vou reservar. Eu vou derreter depois, né, gente? Aí eu só organizando assim. Eu trouxe os garfinhos, né, de fundir mesmo. Tá certo? Pra gente tá saboreando. E eu amo com esses bolinhos. Fica perfeito. Um chocolatinho derretido. Assim, ai, que delícia. Com uma vasilhinha pequena, eu vou cortando um por vez, né, gente? Senão fica muito. Então, eu vou cortando um por vez. Deixa eu colocar aqui nesse canto. Aí eu vou deixar a parte do fundi pra cá mesmo. Vou colocar as uvas, né? Vou decorar assim. Colocar assim. Coraçãozinho bem simples, né, gente? Mas que dá um efeito muito lindo. Então, fica assim. Só reservando aqui. Aqui é um pouco apertado, né, gente? Aí, acho que eu vou colocar esse queijo pra cá assim. Né? Vou deixar esse pão mais assim. Porque senão a gente não vai ver o pão, na verdade. Aí aqui eu vou colocando os queijinhos. Eu vou colocando assim. Já ficando bem lisinho, né? É bem simples. Mas que dá um efeito bem gostoso. Deixa eu colocar assim. Próximo ao outro.
Acho que assim já deu o resultado. Agora eu vou deixar sempre assim, esse que é o docinho pra cá, né? Vou deixar o pãozinho aqui. Colocar o amendoim. Vou colocar o amendoim pra cá. A questão é a gente arrumando do jeitinho que a gente acha que fica mais legal, né, gente? Coloca assim os amendoins. Aí aqui, gente, quando eu colocar o fundi de queijo, aí eu vou deixar a tampinha assim. Assim, o fundizinho de queijo. Aqui as frutinhas, bem simples, tá? Só pra gente degustar o vinho, né? Já tem um pão recheado. Eu vou mostrar pra vocês bem pertinho como é que tá ficando tudo por aqui, tá certo? Eu tô amando o resultado. Então, bora lá. Olha, pessoal, para nossa noite de hoje tá assim, né? O pão que eu já vinha mostrado a vocês. E aqui organizei mais ou menos a base, tá? Aqui vai ser o nosso fundinho de chocolate. Coloquei as uvas atrás, né? Para dar o efeito. O pãozinho que eu fiz entrançado, como ele ficou lindo. Esse pão fica muito macio. Trouxe também já um queijinho fatiado, que tá aqui, ó. Coloquei aqui os amendoins. O bolinho que eu falei a vocês, que eu cortei, que eu amo no fundi. Aqui é minha panelinha de pão. Vocês sabem que eu sou apaixonada por esse tipo de pão. Então, fiz só uma pequenininha, gente. Eu vou derreter um queijinho, colocar dentro, só para dar aquele charme, aquele efeito. Eu acho que é bem legal, bem gostoso. Olha isso. Tá ficando lindo, né? Então, quando a gente for comer lá fora, eu mostro a vocês a mesa montada com a lareira acesa, tá? Vocês vão amar. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up. Olha, pessoal, acabei de montar a nossa mesinha. Vou mostrar todos os detalhes a vocês. Olha a nossa lareira de mesa, o efeito que ficou. Ficou linda, não foi? Em cima dessa base, gente, deu um efeito perfeito, ó. Então ela não passa quintura, porque aqui tem as britas, ó. Você pode tocar, tá? Quintura na parte interna. E ficou assim a nossa lareira. Coloquei aqui o nosso chocolate quente. Como vocês já viram há pouco tempo, coloquei também aqui o fundi de queijo, né? Só para dar aquele efeito assim gostoso. Nosso pão tá aqui. Tudo montadinho assim, com amor e carinho. Para daqui a pouquinho a gente saborear esse vinho, né? Trouxe a minha adega de mesa, como eu já havia falado. E aqui tá assim, um clima bem gostoso. Aqui tá os garfos de fundi, né? Pra gente saborear. Olha, mas tá linda, olha isso. Tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica, dessa ideia. Nessas noites frias, de estar fazendo uma lareira assim de mesa, com algo super simples, que dá um efeito bem bacana. Tá montando uma mesa bem gostosa para o seu esposo, para sua esposa, para os seus amigos. Então, tudo que você for fazer, faça com amor, com carinho, independente de onde você esteja. Mas tudo faça com amor e carinho para aqueles que você ama. Que mesa linda. Marido tá ali tomando banho, para daqui a pouquinho vir aproveitar essa mesa comigo. Tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm never slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Time is on our side. But things are gonna haunt us. We'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow and rain, rain, go away. Since you fixed me, I'll never forget your Pessoal, vou logo colocar o cuscuz de molho para ele ficar bem fofinho, tá? Então já estou aqui, ó. Só colocar o sal, né? E a água. Bem simples, só deixar ele ficar bem fofinho. Aí ele fica perfeito. Gente, eu fiquei apaixonada por essa lareira de mesa pequenininha. Porque essa minha mesa, olha como ela é pequenininha, né? Deu super certo, tá? Também vou estar colocando a comidinha dos pássaros, colocar mamão também, colocar as sementes e esse xerém de milho aqui para eles, né? Que daqui a pouquinho eles já aparecem por ali, tá? Então primeiro eu vou só
umedecer aqui o nosso cuscuz. Fazer aquele cuscuzinho com ovos, que nordestino ama, e o café. Tem pão, gente, aquele pão que sobrou de ontem também. E nós vamos tomar o nosso café bem gostoso. Primeiro eu vou colocar um pouquinho do sal, tá, gente? E dar aquela leve misturada. Aí eu venho colocando a água para umedecer essa massa, né? Se eu precisar de mais, eu vou só acrescentando, porque flocos de milho, ó, ele incha rápido. Então eu vou pegar mais um pouco aqui de água para acrescentar, né? A nossa massa. Ó. Eu gosto de deixar a massa bem úmida. Deixa assim, com bastante água, que você faz assim, ó. Já fica úmido. Então, agora eu faço só tampar e deixar essa massa crescer, né? Inchar um pouco, que o cuscuz precisa inchar. Pra gente poder tá manuseando e fazendo cuscuz, né? E agora eu vou cuidar dos pássaros, né, gente? Que eles já cantaram bastante. Quando eu boto comidinhas aí é que eles vêm mesmo. Então agora eu vou cuidar dos pássaros. Olha, pessoal, eu gosto de colocar bem aqui assim. Eles sempre vêm para esse lado. E mais lá na frente, que é onde eles gostam também de ficar, ó. Eles gostam muito de vir para cá. Então eu vou colocar também aqui, mais para esse lado. Ó. Daqui a pouquinho eu vou estar colocando só o mamão. Esse aqui, pessoal, eu coloco menos, porque é só um casal que vem, geralmente, que é o que come, né? Então eu vou colocar aqui também pertinho. Eles gostam de estar por aqui. Os galinhos campina, né? Também eles amam estar por aqui, ó. Esse parece que é o cantinho preferido deles. Vou colocar mais um pouquinho aqui assim. E é isso. As sementinhas já estão colocadas. Falta só colocar o mamão. Bom dia, meu povo, bom dia. Que dia lindo por aqui, olha. O sol ainda tá ali, gente, ó, pra sair, os raios do sol nesse domingo. Pense, meu povo, de uma noite fria. Foi uma noite de muito agasalhos, viu? Muito frio, sim, um friozinho gostoso, maravilhoso. E hoje estamos assim. O marido já foi ali pegar o pai dele, tá? Porque o pai dele hoje vai ajudar ele a colocar as telhas, né? Então, ele foi buscar o pai. E eu já coloquei ali o cuscuz de molho, organizando algumas coisas, comida dos pássaros. E vim mostrar a vocês aqui a nossa entrada, o dia, né? O canto dos pássaros. E como esse dia tá gostoso por aqui, gente. Dia maravilhoso. Ao canto dos pássaros. O sol tá tão tímido. Não tá querendo sair. Nessa manhã de domingo, essa manhã tão friazinha e gostosa. A gente vê ali só os raios do sol, olha. O dia tá lindo, gente, lindo, bem gostoso. Então agora eu vou cuidar quando o marido chegar para me finalizar o nosso café da manhã. Olha, pessoal, tem passarinho já lá, ó, comendo mamão. Já comeram bastante, viu? Olha isso. Que lindo, tem ali no chão também, comendo as comidinhas. Que perfeito.
Olha, pessoal, botamos para esvaziar ontem, tá aqui sequinha, vou só lavar ela para desmontar, né? Olha essa minha cerca viva aqui como tá linda, gente. Nesse cantinho que eu gosto de deixar decoradinho. Aqui, essa melancia que é a única desse pé. Olha, que um dia estamos saboreando ela. Esse daqui, ainda tem melancia nascendo, viu, gente? Olha, aqui tem duas. Deixa eu mostrar a vocês. Essa tá até rachando. Ó. Outras, ela tá se estendendo, cheia de flores. E o outro pezinho, gente, vocês acreditam que desarnou bastante. Tem bastante melancia. Ó. Essas pequenininhas aqui. Pra cá tem mais. Aqui mesmo no cantinho tem. Tem uma aqui mesmo, ó. Aí aqui tem mais duas. Aqui assim tem mais duas. Essas duas aqui estão bem maiores, olha isso. Muitas melancia, né, gente? Agora, gente, eu vou ali porque com um pezinho de machixe ele renovou. Então eu vou estar tirando os machixe lá. Tirei da outra vez. Aqui Roberto começou, gente, a colocar a cerca. Porque para o modo dos bodes, né? Tá colocando as estacas de onde tá tirando os garajal. E ele vai colocar os arames nas laterais e na frente. Olha isso, que o pé de machixe renovou bastante. Então agora eu vou estar tirando para colocar no feijão, né? Colocar no nosso feijãozinho. Talinho é duro de tirar. Colheita finalizada com sucesso, minha gente. Olha isso, a farturinha aqui na roça para colocar no nosso feijão. Fica maravilhoso. Olha, pessoal, aquela madeira que tava lá na frente, ali espalhada, o Roberto trouxe toda para cá, ó. Aí nós vamos guardando aqui para quando for cozinhar a lenha, né, ó. Ficou bem legal, gostei bastante. Tá aqui próximo às canas. Olha. Ficou bem legal. Lá na pequena chácara o amor é sagrado. No sertão a natureza é quem domina. Entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega como um farol divino. Deus abençoa esse chão nordestino. A família reunida em volta da mesa abraça o carinho, sente a riqueza. O chapéu de palha, a roça bem cuidada. No sertão a vida é simples, mas encantada. No sertão a natureza é quem domina. Entre o nascer e o pôr do sol que fascina. A lua chega. Olha, meu povo, os dois ajudantes de Maria estão tudo aqui, ó. O vovô tá ali escondido na sombrinha. Robson chegou. Os trabalhos andam, viu? Aí meu sogro se escondendo do sol. Telhada quase pronto.
disse que o senhor arrumasse um pneu. Mas, mano, é pra não matar o filho dele no carro de mão. Não vai matar o filho dele no carro de mão. Olha, pessoal, ali no chão, cheio de passarinho. Eles que gostam das sementinhas que eu coloquei ali. Já coloquei outra mamão. Eles estão ali, ó. Coisa linda. Gostam. Vou mostrar pra vocês, gente, ali onde eu limpei, ali próximo à moldura. Mas primeiro eu vi os pássaros, sim. Ganhei. O pessoal aqui da própria comunidade mesmo. Esse galho aqui, ó, bem grosso, cajarana. O marido vai plantar, ó. Top, né, gente? Olha, pessoal, aqui próximo à moldura eu limpei bastante, ó. Até aqui assim. Olha isso. Só não consegui limpar a parte de trás, lá, né, ó. Não consegui limpar. Mas depois eu vou estar limpando lá, né? Mas já fiz uma boa parte, ó. E olha como tá lindo o meu tapete, que mamãe chama de tapete de flores. Coisa mais mimosa da mamãe. Tá lindo, não tá, gente? Aí limpei mais aqui, um pouquinho lá, pela manhã. Tava muito quente, eu não consegui limpar lá, ó. Muito quente mesmo. Mas ficou assim. Também plantei as flores de deserto que minha sogra me deu. Aí, gente, eu ajeitei lá e plantei. Vou já mostrar a vocês. Mas tá linda, não tá, minha moldura? Depois eu quero estar decorando aí. Tá organizando comprar um pote gigante pra deixar ali dentro. Acho que vai ficar bem lindo, né? Aos poucos eu vou decorando. E deixa eu aproximar vocês ali do quiosque. Olha como já tá ficando, viu? Os meninos estão trabalhando muito. Como meu marido foi buscar meu sogro e o primo dele, Robson, chegou. Estão ali na luta, viu? Na luta, meu povo. E é isso. E agora eu vou mostrar a vocês à frente lá como ficou as minhas flores do deserto. Meu marido ali na luta, meu povo. E aqui coloquei as duas flores do deserto. Essa daqui é a vermelha. E essa é a rosa que minha sogra deu. E ficou as três assim na frente, ó. Então ficou lindo agora. E mais lindo tá ficando ali em cima. Meu sogro tá lá. Marido e Robson na luta. Daqui a pouco tá tudo coberto, viu? Tudo cobertinho. Pessoal, passando para finalizar mais um vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado de ter passado com a gente tanto sábado como domingo, né? E visto aí como é que está a nossa obra, o nosso andamento. Gente, como eu estou feliz por cada processo, por cada fase aqui na nossa mini chácara. Então, muito obrigada a todos os inscritos, tá? Um grande beijo. Eu sei que vocês sentem falta da cartinha, né? Caixinha do correio por aqui. Mas em breve eu vou voltar com a nossa caixinha do correio para vocês, tá bom?
Então, tchau, um grande beijo a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meu povo. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Nordestino.